Olá, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem? Quem está falando aqui é o professor Josimar. Hoje a gente vai aprender a fazer as cores pêssego, salmão, coral e terracota. Lembrando que aqui eu estou fazendo uma certa quantidade e mostrando para vocês como vocês misturar. Vocês podem usar isso também com outro tipo de tinta, mas vocês têm que ter um certo cuidado e fazendo teste para chegar à cor desejada que você quer. Porque cada tinta, cada marca de tinta tem um pigmento diferente uma da outra, ok? Então aqui eu estou usando os corantes com tinta acrílica, aquela tinta de parede. Ah, eu posso fazer com outro tipo de tinta branca e com outro tipo para poder pintar? Sim, pode. Agora é o que eu estou falando para vocês. Eu vou fazer aqui, por exemplo, um pêssego. Vocês vão ver a cor do pêssego e vocês veem a cor do pêssego e vocês podem fazer o mesmo teste que eu estou fazendo aqui a mistura, que você vai chegar à tonalidade que você quer. Então aqui eu estou fazendo uma quantidade pequena só de mistura para vocês verem como é que é. Isso para quem trabalha com artesanato que não vai precisar de muita quantidade de tinta. Você que quer pintar uma parede, é melhor você comprar a tinta pronta já da cor, porque aí você vai ter muito trabalho com muita pigmentação e vai ficar a tinta mais cara. Isso aqui é quem trabalha mais com artesanato, que quer fazer usar, que quer fazer pouco uso de tinta. Ok? Então, por exemplo, eu estou usando aqui a tinta acrílica, aquela de parede, a branca, né? Eu coloquei aqui 2 colheres de sopa aqui para a gente fazer. Então Vamos vamos lá lá. para a primeira cor. Vamos fazer o pêssego. Eu vou colocar aqui. Vou colocar aqui um pouco de laranja. Vou colocar um pouco de amarelo. Vamos pegar aqui um pouco de laranja. Vamos fazer mistura. Aqui, se você quisesse, você já tinha um laranja paliduzinho, né? Um laranja diferenciado, onde é uma cor que você quer fazer diferente. Você aproveita aqui, você vê que de 2 cores a gente já vai fazendo várias cores. Então aqui poderia ser uma primeira cor, mas a gente está fazendo a cor pêssego. Então vamos lá, continuar. Você vai pegar um pouquinho aqui do amarelo, um pouquinho, tá? E aí a gente vai dar uma aproximação nele para chegar ao pêssego. Você tem que misturar bem para não, o amarelo não ficar tomando a tonalidade do laranja. Pronto, aqui a gente tem já a cor pêssego. Eu vou dar uma pintada no papel para depois vocês verem a diferença de uma para outra. Porque, como eu já falei, a câmera aqui não ajuda muito, nem a luz. Olha aqui. Agora eu vou aqui passar o papel para depois vocês verem. Aqui ela está molhada ainda. Ok? Agora vamos para a cor salmão. O salmão a gente vai pegar um pouco de laranja aqui, olha, um pouquinho, né? Vamos fazer a mistura aqui. Chegar ao salmão. Já temos outra cor aqui com 2 cores de tinta que a gente está brincando.
Ah, eu posso fazer isso aqui com a tinta de tecido? Pode sim, gente. É o que eu falei para vocês. Vão brincando aí que vocês vão chegando à tonalidade que você está desejando. Tá? Então aqui nós temos o salmão. Vou passar aqui no papel. Vamos para a terceira cor agora. É, para a gente fazer o coral, a gente prepara primeiro o laranja. Vamos preparar o laranja aqui. Tem duas gotas aqui de laranja. Depois um laranja forte. Da outra. Três. Você vê, gente, que até eu mesmo aqui, de acordo que eu vou fazendo, eu vou vendo se tem necessidade de escurecer ou clarear. Mesma coisa vocês fazem aí. Então a gente prepara o laranja aqui e a gente vai colocar vermelho para chegar ao coral. Não esqueça de sempre agitar a tinta, vou colocar duas gotas de vermelho para deixar o coral mais escurozinho, né? Fica um alaranjado, meio goiaba, né? Que é o coral. Então aqui a gente tem o coral, ok? Então você imagina, gente, você pintando suas flores de EVA com essas cores exclusivas, diferente, como vai dar um charme diferente, né? Sem contar que você também está aprendendo para fazer outros tipos de trabalho, né? Então aqui a gente tem a coral, vou pintar aqui. Vamos agora para o terracota. Olha, eu vou colocar aqui uma, duas, três. Coloquei cinco de amarelo. Vou colocar uma de vermelho. A gente fazer um laranja. Para daqui a gente transformar a cor terracota. A gente vai fazer aqui. Laranja. Mistura bem aqui. Mais amarelo aqui para deixar mais no laranja. Pronto, gente. Até aqui o que a gente pode fazer? A gente vai colocar aqui um preto, ok? Vamos fazer aqui um tipo de terracota aqui, olha, eu vou colocar aqui um preto aqui, porque a gente vai pegar muito pouco dele. Vou misturar aqui, olha, trazer para cá, dar uma limpada aqui no pincel. Olha.
Como eu falei para vocês, gente, tem umas tintas que ela são mais líquidas do que outras. No caso, esse preto aqui, eu fico pegando mais porque ele está muito líquido. Então, quando ele está líquido, ele é um pouquinho ralo, né? Pronto, aqui ela deu uma escurecida aqui nessa tinta aqui. Agora eu vou colocar mais vermelho. Vou colocar aqui. Três gotas de vermelho. Terminei melando outra tinta lá. Então nós temos aqui a cor terracota. Tá aqui para você ver. Fazer outra cor de terracota. Olha. Aqui eu melhorei um pouco desse tinto, mas não tem problema. Eu vou preparar aqui o laranja. Um pingo de vermelho aqui, mas eu vou preparar aqui o laranja. Feito o laranja, vou colocar o marrom aqui. Gota de marrom. Você vê que aqui já vai chegando outra cor, né? Se a gente quisesse trabalhar com ela, então chocolate, porque aí, gente, não dá para vocês verem muito. E aqui eu vou colocar mais vermelho. Olha aqui. Já ficou outro terracota. Agora deixa eu passar aqui o papel. Olha aqui, gente. Tá? E aqui eu vou aproveitar essa cor que tá aqui e vou colocar mais laranja nela. Vou deixar ela mais laranja. Tá? Cheio de mais laranja. Usar o pincel pequeno, porque esse pincel aqui ele fica pegando muita tinta. Pronto, aqui, olha, eu faço aqui um laranja. E aqui eu vou colocar um pouco de ocre. Olha, gente, essa tinta também tem ela ocre aqui, tá? Olha aqui a cor, essa cor aqui é ocre, tá? Tem ela também na cor ocre.
Aí eu coloco aqui, moco. Esse óculos, ele é um pouco esverdeado quando a gente coloca o corante. Vou colocar aqui um pouco de marrom, duas gotinhas de marrom. E ela vai ficar aqui assim. Aqui, olha, mais marronzada, mas tá? Aqui, ó. Vou pintar para vocês verem a diferença. Pronto, gente, fizemos aí outra cor de terracota. Então tá aqui as cores misturadas para vocês, onde vocês podem brincar aí do jeito que vocês quiserem, com a cor que vocês quiserem. Espero que vocês tenham gostado da aula. Deixe aí um comentário, um like, compartilhe. Tá aqui mostrado no papel para vocês verem aqui, olha. Tá? O tanto de cor que a gente conseguiu fazer com pouca bisnaga, com pouco corante de tinta. Não é isso? Então tá aqui, olha. Espero que vocês tenham gostado e obrigado.